Leu si comunicado em prensa, segunda semana né, Iha Kai Koli, diretor executivo Fórum Organização Não-Governamental Timor-Leste, Daniel Santos do Carmo Atete, estrutura governação na beira da UNE, forma o oitavo governo, nebe lidera o primeiro-ministro Taormatan Ruak, bele implica o orçamento geral Estado e o processo execução. Daniel Santos do Carmo questiona cada tinan sempre abot estrutura governação, mas o serviço governante sira la efetivo o de garante serviço público. Tira minhare estrutura oitavo governo constitucional nebe bot se contribui ba despesa Estado no hatudo prática política fai poder. Estrutura governo ne forma da down no governo saunida ne hatudo kata ke estruturalmente membro governo barakiu no ida ne implica ne foi implicação ba orçamento Estado no hasai complexidade desempenhamento governação mian. Estrutura ne estabelece da down tuir fontir nesse hatora no orçamento geral do Estado, por dialoga ba despesa operacional, por financia, camada, estrutura governo toma, no idane, se prejudica tebes sustentabilidade do fundo petrolífero e a futuro. Tuir fontil, nye ponto de vista, kata, o kunain sira precisa haré, no teto de dia, assunto financiamento, tamba ho formulação da estrutura governo nebe bot, será o que garante atendimento do serviço público, lauro efetivo no eficácia. Fontil da organização sociedade civil preocupa também a tendência a boa estrutura do governo acontece bem e a cada governação. Mas o governo continua lá efetivo, não lá eficácia. Quando não é, o número membro do governo, Macbara, Lolosne, Bele Halo, Lais, Biltan, atendimento público e a base. Diretor executivo ne husu ba presidente república teto de dia membro governo nebe livre husi indício oioen no nebe le garante boa governação nia futuro. Governação dia maka ema tem que livre husi qualquer caso seja dele. Então, a mila exige ato presidente halo ilene, mas a minha necessidade não a minha avisa ato ito promove boa governação de husi. É uma ruma no meu cargo político, sira tem que morrer. Se qualquer caso, lá os corrupção de caso moralmente né, tem que morrer. Diretor Fontil Nemos Ateten, a boa estrutura governo tem que ter plano estratégico de desenvolvimento, programa governo nebe ia, no mostrar cidadão nebe ia mérito, no nebe le responde ba povo nia moris. Entretanto, membro do governo Fon nebe Simona Posse, o presidente da República Anestan, ministro de Finanças Fernando Anzang, ministro de Saúde Odete Belo, ministro de Agricultura no Pescas Pedro Reis, ministro veterano no antigo combatente Meta Malik, ministro de Administração Estatal Miguel Carvalho Pereira, no ministro de Assuntos Parlamentares no Comunicação Social Francisco Jerônimo, no Armanda Berta Continuo Fale Cargo Fon Anestan vice-primeira-ministra, no Fidelis Lete Magalhães assume fali pasta ministro presidência conselho ministro ori troca Azio Pereira. No tuir plano, presidente da república se fotan posse ba membro governo Sanu Racing Rua ori assume pasta e a governação da Walu. Querino dos Santos, Clementino Maia, Ziemen.